Je suis ce monstre qui les copie, ces chansons pour le plaisir. Des petites françaises à fines jambes, et va tricher sur Google. En face d'une grande fenêtre, vous voyez une belle femme, plus belle, plus lumineuse. Cette femme est en marche. Sofisticação, elegância e agora preços especiais. Isso mesmo, a partir desta semana, a loja Jorge Bischoff de Cascavel está com descontos que vão até 50%. Realmente está imperdível. E olha só, começando por esse sapato aqui que está realmente maravilhoso, um tom bem neutro com a super tendência corda que está fazendo a cabeça das mulheres e, claro, muito conforto você encontra aqui na Jorge Bischoff. Mostrando para vocês agora também algumas das peças que estão com descontos realmente imperdíveis. Começando aqui em cima por essa sapatilha. Olha só, eu achei essa cor maravilhosa, um azulzinho bem clarinho com as fivelas que são realmente um luxo que ganha um destaque especial. E essa peça, gente, com 40% de desconto aqui na loja. As bolsas na faixa de 30%, 40%, algumas delas. Essa peça aqui, na cor girassol, que a gente já tinha mostrado para vocês, realmente uma peça imperdível, bonita, elegante. Fazendo composição também, olha só, esse sapato, que peça linda, com 40% de desconto aqui na loja também. Outro sapato que eu acho maravilhoso, o estilo, a forma dele, essa meia pata aqui na frente, o salto super alto também, com 40% de desconto, gente, isso mesmo. 40% você tem essa opção aqui no violeta e também na cor girassol. Olha só esse amarelo, que bonito, com essa ferragem dourada aqui, com os cristais também. Realmente uma peça linda e vale a pena, gente. Tem que dar um pulinho aqui na loja. Venha logo, porque ainda tem muita numeração, mas como você sabe, quem chega antes vai levando e vai ficando os numerações maiores e tal. Olha só, essa peça aqui, que eu achei fantástica, nós mostramos no programa de Natal, que mistura esse tecido aqui com o couro envernizado e o couro liso, com 50% de desconto. Essa é uma das peças que eu mais gosto da coleção de verão Jorge Bischoff. Essa é uma das minhas favoritas. E olha só, bolsa também, as bolsas, essa bolsa aqui com 30% de desconto, nessa cor tritoma, que lembra o laranjado, talvez um pouquinho mais forte, misturado com o ráfia e, claro, as ferragens douradas que dão todo o destaque para a peça. E que você conhece, né? A sofisticação, como eu iniciei, e a elegância de um produto Jorge Bischoff. Olha só, essa bolsa, 40% de desconto. Ele vem nessa cor que lembra o pink, é um pouquinho mais fechado, ele não é tão vibrante assim. Então, para aquelas pessoas que gostam do rosa, mas ao mesmo tempo gostam de uma peça mais discreta. E claro, olha só, eu sempre reforço as ferragens, que são realmente sensacionais. Olha só. Lembrando também a linha do Navy, né, com as cordas e tudo mais. Olha só, esse sapato aqui com 20% de desconto. Esse outro também, todo cortado a laser. Olha só que bonito, ele veste o pé. Eu sempre digo assim, o pé aqui dentro, ele dá uma cor diferente. Ele fica realmente muito elegante, muito sensual também, né, com 20% de desconto aqui na loja. Essa outra peça aqui, também lembrando a linha Navy, né, com a corda aqui do marinheiro e também a superintendência, como eu iniciei falando, a corda, né, olha só, com 30% de desconto. E essa cor aqui tá realmente muito bonita, vale a pena você dar um pulinho aqui na loja. Isso, gente, estou mostrando para vocês algumas peças, porque toda loja está com descontos que vão até 50%. Essa peça também acho fantástica. Tem outras cores também, tem num tom mais puxado para o marrom, né? E essa flor dourada, olha só. Esse sapato com 40% de desconto aqui na loja. Muito bacana. As sandálias também, olha só. Essa e o sapato que eu mostrei nesse tom de alecrim, né? Como a gente chama. Também, essa aqui está com 50% de desconto. Olha só, todo um desenho nas estampas aqui.
bem bacana. E essa outra também na cor clorofila com o agerato. Olha só que bonito. Eu achei bem bacana, com 50% de desconto. Então, gente, olha só. O que eu estou mostrando para vocês é um pouquinho do que a Georg Bischoff está oferecendo para os seus clientes a partir desta semana. Então, não deixe para depois. Venha até a loja, venha conferir, tem muita coisa. E, como eu sempre digo, se você chega antes, você leva as peças mais bonitas e, claro, com descontos especiais. A loja fica aqui na rua Paraná, esquina com a Travessa Padre Champagnat. O telefone da loja é muito fácil, é o 3223-8008. Ligue aqui, fale com as meninas e, claro, dê uma passadinha aqui na loja. Venha conferir tudo de perto, que provando é que você vai levar o seu Georg Bischoff para casa com muito mais conforto e com muito mais tranquilidade. Sofisticação, elegância e agora preços especiais aqui na Georg Bischoff.